No período de férias, chegou a hora do lazer. O Centro Comunitário do bairro Secap, em Limeira, oferece diversas atividades em julho e em janeiro. Tem a atividade de futsal esportiva, tem atividades de informática, nós tivemos a nossa festa julina a semana passada, tem recreações diversificadas, mas o que os adolescentes e as crianças mais gostam é o futsal. Nessa edição, 80 crianças e adolescentes participam. E no dia do futsal, quem se destaca são os meninos. Mas o projeto atende toda a comunidade gratuitamente. Todas as crianças e adolescentes que estão matriculados no projeto Jornada Ampliada podem participar do período de férias. Mas alguns, como está de férias da escola, acham que não precisa vir. Mas nós atendemos todos aqueles que queiram vir participar.